Eu não sei se vocês sabem, mas o Amapá tá sem luz. Se você acabou de chegar nesse canal, meu nome é Jana Viscardi, sou eu mesma, dona e proprietária desse modestíssimo espaço. Sejam todos muito bem-vindos. Você pode me acompanhar nas diferentes redes, eu deixo aqui embaixo para você me seguir por aí. Você pode também, como sempre, patrocinar a produção de conteúdo desse canal lá no padrim.com.br/JanaViscardi. E você pode também compartilhar esse conteúdo com outras pessoas que, porventura, podem se interessar por aquilo que eu discuto aqui. E hoje, essa quinta-feira, que pode ser uma espécie de giro de notícias, como o que eu faço lá no Instagram, todas as segundas e sextas, eu decidi trazer uma notícia que está falando da falta de energia no Amapá. Eu não sei se você sabe, mas 13 dos 16 municípios do Amapá ficaram sem luz no dia 3 de novembro. Hoje é dia 12 de novembro e a situação continua, o que tem causado muitos, muitos, muitos problemas para a população. Deu-se início a um rodízio de energia elétrica que não tem funcionado em muitos lugares, enquanto há lugares em que a luz funciona, há lugares em que a luz não funciona. A gente está no meio de uma pandemia e, mesmo se não fosse a pandemia, as pessoas têm o direito a ter acesso à energia elétrica. E você tem um estado praticamente inteiro sem energia. E a gente tem visto agora os jornais falando um pouco mais sobre essa situação que já está aí acontecendo há 9 dias. Está se discutindo, inclusive, a interrupção das eleições, né, nesse momento, justamente em função de tudo isso que está acontecendo por lá. As pessoas têm mandado vídeos, têm mostrado a dificuldade de viver sem luz tantos dias e do quanto esse rodízio não necessariamente está funcionando para todo mundo. E isso tem mostrado justamente a falha da atuação da empresa que tem a concessão para oferecer energia no Amapá. E aí aqui eu decidi trazer para vocês uma notícia. Eu achei importante trazer esse exemplo porque ele é, sim, cruel diante do caos que está se vivendo, né, a população no Amapá. Mas, de novo, a cobertura jornalística não fez só isso, mas fez isso também. E é por isso que me interessa olhar para esse também. A notícia que saiu no Globo ontem, dia 11, dizia assim, na manchete: apagão no Amapá dificulta a privatização da Eletrobras. E aí, na linha fina, aparecia assim: problemas com empresa privada responsável pela subestação que pegou fogo aumentam resistência no Congresso à venda da estatal. Eu achei importante trazer esse exemplo aqui de como algumas das notícias vão falar sobre apagão, né? Justamente qual é o foco, qual a atenção que é dada à situação, porque é curioso você pensar como o apagão como um problema para a privatização. Então, primeiro a gente tem a palavra privatização aparecendo aqui como um substantivo que dá essa ideia de certo, está certa, a privatização da Eletrobras. Então, isso já está dado, isso aqui é um elemento de linguagem que eu acho interessante. Eu vou deixar aqui um artigo de um professor da UFMG que discute justamente esse aspecto de como é que a gente traz as informações. E aí é interessante pensar justamente do uso da palavra privatização, como se a privatização realmente ela já está certa, está dada, não é uma coisa para ser discutida. E aí eu achei interessante pensar nisso aqui, porque justamente o que se traz antes é apagão no Amapá dificulta a privatização. Então, como se o problema da privatização fosse o apagão no Amapá, ao invés da gente pensar, por exemplo, na responsabilidade da empresa que tem a concessão, no apagão. A gente deveria trazer a empresa como centro, para dizer que ela é responsável, ela tem responsabilidade no que está acontecendo e nas medidas que tomou a partir do momento que o apagão aconteceu, deixando tanta gente sem luz. E aí sim, a partir disso, questionar o processo de privatização e não colocar o apagão como esse entrave que, ai, puxa vida, se não fosse isso, a privatização aconteceria. Entende o que eu quero dizer? Então é interessante pensar justamente a maneira como se enfoca essa questão. E aí embaixo na linha fina aparece a palavra problemas com a empresa privada. E aí a gente pensa, nossa, quais são os problemas, né, com essa empresa privada que é responsável por essa subestação? Porque inclusive a primeira versão que se dizia é que tinha pego fogo esse gerador por conta de um raio, e depois de uma perícia se entendeu que não teve um raio, foi uma bucha. Parece que a perícia identificou uma bucha, um problema lá
no próprio gerador e não uma coisa, um fator externo, né? Então, qual é a responsabilidade da empresa de não ter luz para tanta gente durante tantos dias? E quais as reflexões que isso traz? É porque sempre se coloca a privatização como a solução das coisas. E quando você tem um caso grave como esse, qual é o tipo de reflexão que se faz que não é dificultar a privatização? Porque é como se você coloca a privatização no lugar de que esse é o caminho e aí está dificultando isso, né? Mas se a gente olhar por um outro lado e entender que essa responsabilidade da empresa por oferecer energia e ficar tantos dias sem energia para essas pessoas, isso é um problema da empresa que deve nos fazer refletir sobre qual é o papel da privatização, se deveria acontecer, por que se privatizam as coisas. Então é interessante justamente por isso que eu, entre aspas, gostei dessa matéria. E aí na sequência, é bem curtinha, são dois parágrafos, vai dizer assim: a privatização da Eletrobras, cujo projeto se arrasta há meses no Congresso por forte resistência de parlamentares, e aí aqui se destaca que é principalmente do Norte e do Nordeste, ganhou um novo entrave com um apagão que já dura mais de uma semana no Amapá. É interessante pensar também que nesse olhar, quando você constrói a matéria, o apagão ele é um entrave. Um entrave para a privatização, de novo trazendo esse destaque para a privatização como algo dado e que, puxa vida, agora a gente tem um entrave. O apagão é responsabilidade da empresa, né? Ela precisa responder, inclusive, rapidamente quando surge um apagão e a gente tem tantos dias no estado inteiro, praticamente, sem luz. Então, será que entrave a privatização é o enquadre que a gente deveria dar a esse problema tão sério? Será que se fosse São Paulo, parada inteira, a gente faria essa discussão do mesmo jeito? Essa é uma outra pergunta de outra natureza, mas que é interessante também, eu acho, para a gente pensar essa situação toda. E aí, no segundo parágrafo, se diz: o incidente que envolve uma empresa privada deve ser usado como argumento no Congresso para os que tentam bloquear o plano do governo de vender a estatal, avaliam integrantes do governo e líderes políticos. E aqui, esse segundo e último parágrafo dessa matéria, me parece interessante porque a gente chama esse problemão de incidente. O incidente é uma coisa pequena, não me parece uma coisa tão grandiosa. A gente tem tantos dias sem luz, será que é só, entre aspas, um incidente? E aí está se dizendo que envolve uma empresa privada. E aí é curioso, né? Porque está se dando como certa a privatização. Essa empresa, ela tem a concessão e não se fala o nome da empresa na matéria. Envolve uma empresa privada, fica essa aura aí de não se dizer quem é a empresa. E aí vai se falar que esse incidente deve ser usado como argumento no Congresso para os que tentam bloquear. Então é isso, a privatização como certo, tem gente tentando bloquear, mas ora, de novo, não dá para a gente olhar para outra forma e pensar que esse é um grave problema e que deveria, na verdade, mobilizar todo mundo para repensar esse processo de privatização, ao invés da gente colocar como um... Então, vão tentar bloquear por conta desse incidente. Será que é assim que a gente deveria discutir essa questão? E aí foi por isso que eu trouxe para vocês essa matéria, muito curtinha, porque esse enquadro faz a gente pensar que, putz, olha só, vai dificultar a privatização, quando na verdade a gente devia estar questionando justamente como é que uma empresa que tem a concessão e que dizem tanto que privatizar é o melhor caminho, deixa um estado inteiro há 8 dias sem luz. É uma coisa grave o que aconteceu e deveria mesmo travar o processo. A gente não deveria ver o apagão como um dificultador da privatização, como essa matéria acaba trazendo aqui nas entrelinhas, né? E é isso que eu tinha para hoje. Um beijo para vocês e tchau, tchau.